Recentemente, a musa fitness Graciane Barbosa surpreendeu seguidores ao afirmar que ela come cerca de 1.200 ovos por mês, um total aí de 8 por refeição. Graciane segue uma dieta com foco total há mais de 15 anos e afirma que ama ovo de verdade e até sente falta quando não tem o alimento em alguma refeição. Só que a gente vai conversar um pouquinho sobre isso. Olha lá, é ovo que não acaba mais, gente. Eu me lembro quando ela postou isso aí. Ovo que não acaba mais. A gente tem que entender o seguinte: até que ponto é realmente saudável? O que a gente pode substituir? E ter uma aula de proteínas vai ao encontro de tudo que a gente vai contar nesse programa, porque a nossa última pauta é sobre colágeno. Então tá tudo casadinho e a gente convidou a nutróloga, a doutora Raquel Menezes, mais uma vez. Bem-vinda, doutora! Muito obrigada, tudo bem? A gente olha ali, eu me identifico no tomate, não vou dizer que não, mas também nem tanto. Aquele bando de ovo, eu falo, nossa, eu também não vivo sem meu tomate, uma brincadeira à parte. Mas é muito ovo, é, né? É muito ovo. Aí na parte que fala que ela ama, a gente acredita, né? Porque se não, não 40, dá. Gente, muito amor. É muito ovo. É claro que a gente tá falando da dieta dela especificamente, que é baseada aí num consumo de proteínas com gordurinhas magrinhas, né? Porque o ovo acaba tendo... pouca gordura, mas tem gordura. Tem. Vamos lá, então. Vamos entender. Vamos contar do que, né, o que temos aí no ovo, porque ele é considerado um alimento tão benéfico. É, porque nesse caso da Graciane, ela tem uma dieta, né? Ela faz um acompanhamento, ela tem um treino, gente. Então, assim, Raquel, é exagero? O ovo faz mal? Não faz mal? Mas o que a gente tem que ver? Ela faz um acompanhamento, né? É uma dieta dela rigorosa. Agora, assim, o que as pessoas falam? Ah, o ovo faz mal por conta do colesterol. Tá, vamos lá. O ovo, ele tem gordura? Tem. Ele é importante porque ele contém proteína? É importante, sim. A proteína é importante para os nossos músculos, é importante, que nem vai ter a pauta sobre o colágeno. Uhum. É necessário. Só que assim, gente, a gordura do ovo, tanto a gema quanto a clara, eles contêm proteína. A gema, ela vai conter mais gordura. Tá. Só que assim, eu não vou comer ovo, não vou exagerar, porque o ovo tem gordura. Mas aí eu vou perguntar, como que é a sua dieta, né? Porque assim, a gente também fica, tipo, tirando ovo, mas come batatinha frita, come as outras coisas, né? Biscoito, que tem a gordura. Então assim, o que é mais benéfico? Se você for perguntar pra mim, Raquel, então eu vou comer o biscoito ou eu vou comer o ovo? Então come o ovo, né? Sem dúvida, sem dúvida. Que é totalmente diferente. Mas a parte toda de nutrientes, realmente, de vitaminas e tal, ela tá na gema na ou gema. Na clara? Ela tá na gema. Gema. Então, além de gordura, ele vem com as vitaminas. E aí, a natureza é muito perfeita. E vou te fazer essa pergunta porque eu acho que eu sei a resposta. Mas vamos lá. Essas vitaminas, então, são lipossolúveis. Elas já vêm com a gordura para serem absorvidas. Exato. A gente precisa da gordura para ser absorvida. Então, assim, a gema, ela contém a gordura, mas ela vai ter vitaminas. Vitaminas A, vitamina E, vitamina D. Tem ferro, tem selênio, né? Então, se você queixa, eu tenho a questão do cabelo, né? Pô, contém ácido fólico, o cabelo, unha, tudo isso daí está na gema. Então, por isso que não é interessante você falar assim, eu não vou consumir o ovo por conta do colesterol. O que é interessante, sim, é a gente calcular, né? Uhum. O quanto que eu preciso consumir de proteínas no dia. Porque, vamos lá, naturalmente, nós vamos envelhecendo, né? Isso daí é natural, e nós vamos perdendo massa muscular. Tá. O que que auxilia a gente construir massa muscular além da atividade física? Nós consumimos a quantidade certa de carboidrato, gordura e a proteína que faz auxílio dessa massa muscular. Então, os ovos, ele contém proteína. Então, é importante. Por isso que a Graciane, ela tá com aquele corpo todo, né? Além de toda a alimentação, ela consome ovo porque é proteína, né? E é fácil o consumo, né? Porque você faz cozido, você come em qualquer lugar, qualquer horário do dia. Se você bate, você transforma ele, né, num creminho, então você pode acrescentar em algum lugar. Sim. Você pode fazer, enfim, a omelete. Então, tem várias formas de preparo. Por isso, eu acho que facilita ainda mais o consumo. Tem, né? Que nem aqui a gente trouxe aqui. Faz o omelete, faz o ovo cozido. Aí você pode levar na bolsa, quebrar ali no trabalho, né, no local que você vai comer. Então, é um alimento fácil e também questão de fácil acesso pra gente também, né? Em questão do preço, sim, do valor, é nutritivo. Então, assim, se a gente for querer saber, Raquel,
Fala um alimento que é completo. O ovo. O ovo. Né? O ovo ele é um alimento completo pra gente. Vamos dar uma olhada na tabela nutricional dele, até pra gente fazer comparações com outras que estão aqui na mesa. Sim. Porque como você tocou na questão do ganho de massa muscular e também impedir que essa massa muscular, né, vai indo embora, né, principalmente depois aí dos 40, não é verdade? A gente precisa entender o quanto o nosso corpo consegue absorver dessas proteínas. Uhum. Porque já pensaram nisso? Às vezes, a Graciane, agora pensando na questão da dieta dela, para ela conseguir a quantidade adequada de proteína, se a gente for ver quanto que tem de proteína em um ovo, e ainda tudo o que o corpo dela vai conseguir absorver, tem que comer um monte de ovo mesmo. Tem, porque ela malha muito. Não é? É. Porque a gente quer... Aí é que tá, né? A quantidade que ela come é proporcional também ao tanto que ela treina, gente. Eu sempre dou exemplo dela na consulta, sabe? Eu brinco assim, né? Eu falo assim, por que que eu quero desmistificar? Porque a paciente, ela chega, ela vê o peso. Peso é uma coisa. Aí eu falo assim, olha, gente, a Graciane Barbosa, ela é pesada. Não tem como falar pra ela pesar 50 quilos. Porém, ela também não é gorda, porque o percentual de gordura dela é baixo. Porque ela contém massa muscular, né? O peso é todo dividido em água e proteína. Exato. Né? E proteína e músculo. E gordura bem pouquinho. Ela deve ter poucos quilos no quilo total de gordura, né? Tem pouco ali. Que quando a gente pensa, aí, o que, que a gente precisa? Precisa consumir ovo? Claro. Mas, Raquel, a minha mãe não suporta ovo. Não tem jeito, ela não faz. Ela fica irritada com meu pai comendo ovo por causa do cheiro. Eu acho que muito ovo dá uma enjoada, né? Esse que eu acho que é o lance, mas por isso que a gente tem que ir variando. Mas agora eu te pergunto, quanto que seria o ideal de consumo, assim, de forma segura, para todo mundo, sem calcular muito ali o peso, a altura, tal, homem, mulher e faixa etária, em cada refeição? Em cada refeição, a gente está falando aqui de uma maneira, né, generalizada, em torno de 20, 25 gramas de proteína, por refeição. E sabe o que é legal? Você aí de casa, ó, além da gente estar falando aqui em questão de saúde, né, que o dos benefícios do ovo, se você quer emagrecer, o ovo, ele é por ser uma proteína, ele causa saciedade. Tá. Então a gente não vai ficar beliscando. Também. Né? Então assim, eu quero emagrecer. Então coloca proteína nas refeições. Então um ovo cozido aqui que a gente colocou, né? 50 gramas, mais ou menos. É isso. 73 calorias, tem 6 gramas de proteína e 4 gramas de gordura. Então, de repente, doutora, pra gente chegar num café da manhã com 20 gramas, a gente pode aumentar, ao invés de dois ovos inteiros e mais uma clara? Uma clara, isso. Você pode tirar a gema. 3 vezes 18, é isso aí. Você é legal? Tirar. É legal. A gente tá comentando aqui que se você tem problema... Ah, Raquel, mas eu tenho um problema do colesterol. Se o resto da sua alimentação não vem a consumir, ter muita gordura, o que, que é importante? Então, você consome o ovo, ao invés de consumir 3 ovos inteiros, você tira, faz 2 com a gema e o outro e você outro tira. Só a clara. Só a clara. Eu acho que a conta fica legal. Fica, né? Fica legal. E pensando até numa distribuição calórica do dia. Então, aqui a gente tem o exemplo do ovo. Do ovo. Ainda assim, deixando a gema com todas as vitaminas que você comentou e uma porcentagem de gordura legal ali que pode ser de manhã, vai? Exato, pode. Eu acho que a melhor forma de substituir o pão ainda é o ovo. E aí vai ser legal porque você tendo saciedade, é isso que tem gente que fala assim, ah, mas eu comi só o pãozinho de manhã, um pãozinho de forma mesmo, e um cafezinho, eu fico saciada. Eu falo assim, concordo, você pode até ficar saciada naquele momento, mas é só carboidrato, né? Tá. Passando o tempo, você vai sentir fome e a proteína, ela vai te dar mais saciedade. E corre o menos risco de você beliscar. Tá? Ai, gente, omelete, você pode botar o que você quiser. O seu é o limite. Põe tomate, põe cebola, põe brócolis, põe espinafre. Vira aquela super omelete. É uma delícia. Bom, eu pelo menos gosto. Sim. Acho que vale a tentativa. Tem gente que tem preguiça de descascar o ovo cozido. Tem um paciente meu que ele fala isso. Eu tenho preguiça de descascar o ovo. Eu falei, meu Deus. Aí eu dei uma dica pra ele, porque tem, né? Pra você fazer no micro-ondas ali. Sim. É, então eu falei pra ele assim, olha, então você não tem mais a desculpa de preguiça de descascar. Porque ele já fica cozido sem a casca e você já tira do micro-ondas. Então fazer o seguinte, vou lá e já volto. No final da pauta você vai dar essa dica, tá? Ah. Do que é esse utensílio. Perfeito. Mas eu vou lá e já volto pra gente conversar sobre whey. Temos aqui pra fazer uma comparação quando o assunto é suplementação com whey. Estamos falando também de proteína pra entender se a gente pode, né, colocar, substituir o ovo no dia que você não tá com vontade do ovo.
Volto já. E aí a gente cai nessa história de suplementação. Hoje é uma realidade. Só que a primeira dica para você não cair na bobagem é saber escolher o produto que você vai usar para sua suplementação. E é essa ideia, ah, é muito ovo, colesterol e tal, proteína de gordura de origem animal, é aquela gordura inflamatória, então pode aumentar colesterol. Mas, doutora, fazer, né, dar esse empurrão para subir o colesterol bom... É ômega 3, ômega exercício, 3. Eu não indico, é, doutora? Eu indico para os meus pacientes, é fazer uso. Pacientes gestantes, né, que no geral, idoso, a gente precisa da melhora do nosso colesterol, então ômega 3 é importante. É, e essas gorduras aqui de proteína de origem animal, não tem, né? Exato. Peixe tem pouco, é aquela história. Vou falar de whey, então daqui a pouquinho tem perguntinhas do público no arroba Você Bonita TV. Eu vou pedir para os meninos mostrarem a plaquinha aqui para vocês. Tá bem pequenininho, será que eu consigo ler ali? Ó, em 50 gramas, 193. 193. Em 50 gramas, Deixa eu caloria, ver, então. 38 gramas de proteína e não tem gordura, que esse é aquele que é separadinho da gordura, né? Só que assim, né, Carol? Todo mundo quando começa, chega lá no consultório, eu quero emagrecer, vou fazer dieta, estou tomando whey. Eu falo, calma, né? Vamos lá. Por quê? Não é porque você tá tomando whey que você vai emagrecer. Na realidade, assim, o whey contém caloria. A gente viu aqui que a gente tá fazendo um comparativo de 50 gramas. 50 gramas de ovos, 50 gramas de whey. E aí você vai consumir 193 calorias. Tem uma grande quantidade de proteína? Tem. Mas você tem que calcular isso daí também como uma parte calórica ao longo do seu dia. Aí prefiro o ovo? Então, né? Quem gosta de, né? Eu prefiro o ovo. Sim, porque aí você... sem contar que você vai estar mastigando, né? Então tem gente que... o líquido... Tem gente que não sacia. Eu mesmo, a questão de saciedade é mais o mastigado que você beber o líquido, né? Então, às vezes, o whey você vai bater ali e você não vai ficar... Você fala assim, eu gosto de comer. Então vai pro ovo, que você mastiga, né? Só que tem gente... Raquel, não suporto. Não gosto do ovo, não gosto do cheiro do ovo, eu quero diversificar, porque é importante também, né? A gente não ficar somente, às vezes, aqui tem B12 e a carne também tem. Só que o que acontece? A carne, ela vai ter a quantidade de outras vitaminas minerais que o ovo vai ter em menor quantidade. Então, por isso que é importante variar. A gente variar, né? Mesclar a alimentação, não ficar somente com uma. Aqui também não tem vitaminas, mas já vou te fazer uma perguntinha do público, que é sobre o whey. Vamos ver. Tá. Olha lá. Na tela. Ângela, um beijo, obrigada. Não é mais fácil a pessoa consumir o whey, já que o ovo, por ter vitaminas lipossolúveis, podem acumular e fazer mal? E aí, doutora, eu ia nesse sentido, essa questão dele já estar ali diluído, enfim, dele ser digerido mais depressa nessa janela de oportunidade, pós-treino, para aumentar a massa muscular, enfim. Até que ponto, então, a comida, o natural, o whey, que tem... faz parte de uma coisa industrializada, mas que a gente sabe que também é eficiente. Como é que a gente dosa isso? Pegando o link da pergunta da Ângela, que ela fala assim, já que tem a gordura, não seria interessante fazer o uso do whey? Então, Ângela, de novo a gente bater naquela tecla. Como que é a sua alimentação? Porque a gente também precisa da gordura. A gordura é importante pra gente. É a gordura que auxilia na formação dos nossos hormônios, né? A gente precisa da gordura também pra absorver a vitamina D, que nem quando a gente consome, né, a vitamina D por cápsula, por via oral. A gema do ovo contém? Contém, mas às vezes você faz os exames e a pessoa ela tem uma deficiência de vitamina D. Então a gente orienta que consumir, né, fazer o uso diário. E aí você precisa também da gordura, porque é uma vitamina lipossolúvel. Então, a gente excluir o ovo por conta do colesterol, a gente tem que analisar todo o contexto da sua alimentação. Mas assim, Raquel, mas eu como direitinho, eu tenho diabetes, eu tenho alguma alteração, que meu colesterol ele não baixa. Aí, ok de você substituir por um whey que não vai ter a gordura. Né? Tá. E variando durante a semana, né? Um dia, outro, enfim. Não tem... É mais a cara de café da manhã, eu acho, né? Só que aí a gente vai pra esse grupo aqui, ó, que tem o franguinho e a carne. Pra quem torce o nariz para o franguinho, tenho que te contar que ele é a proteína mais magra que existe. E essa é uma boa notícia, certo? Olha lá, então numa porção de 50 gramas a gente tem 79 calorias, mais 16 gramas de proteína para 1 grama de gordura. E sabe o que é legal? Que você pode colocar, que nem a gente fala assim, põe proteína em cada refeição, né? Então assim, no café da manhã, pode consumir o ovo, né?
No almoço, consome o frango ou a carne. É, à tarde, à tarde não consome o whey. Olha só quantas coisas, quantas variedades que a gente colocou, né? E você está consumindo proteína ao longo do dia. Verdade. Então, pode colocar o franguinho. Tem opções, vamos falar, o franguinho desfiado. Eu vou comer à noite. Poxa, foi ou à tarde, né? Sim, desfiadinho. Aliás, eu vou postar uma receita com atum, que pode ser frango ou atum hoje. Vocês vão gostar mais tarde. Não posso dar spoiler, mas agora eu lembrei, você falou, agora eu lembrei que é uma possibilidade. E o que eu acho interessante é que é muito, muito rápido, gente. Você grelha isso aqui rapidinho. Agora, vamos mostrar a carne também, só pra gente ter uma ideia do quanto a gente pode também, porque a carne, também tem muita gente que ama a carne, eu gosto do sabor da carne, mas eu como assim, uma vez por semana, né? Eu Perfeito. Prefiro ainda o frango. Ó, aqui a gente tem o A100, em 50 gramas tem 107 calorias, 13 gramas de proteína e 5 gramas de gordura. Também é magrinho. É. Das carnes Sim. aí é magrinho, né? Ele é magrinho. O que é importante, gente, a gente falar o seguinte, da parte de massa muscular, da parte que quando a gente vê algumas coisas, mas tá bom, consumir proteína vem a ser importante? Poxa, a gente já falou aqui questão do cabelo, a gente já falou questão da unha, pele, não adianta nada, você vai e faz, eu quero fazer tal tratamento. Faz o tratamento e associa a quantidade ideal que você precisa dos alimentos, né? Tá. E isso daí vai te ajudar muito, vai trazer benefícios. Voltando pro ovo, quem quer queixa da memória, a gente tem a colina que auxilia na memória, né? É importante também, né? A comparação, assim, eu acho que o ovo é o que tem mais vitaminas, pensando nisso, né? Não é só proteína com gordura, tem outras coisas. Vamos falar de uma de origem, então, vegetal também? Sim. Tem perguntinha, Glaucia? Você me sinaliza aí, a gente vai colocar. Mas acho bacana a gente dar opção também para quem... Esse é grão de bico e feijão, o grão né? de bico e o feijão. Porque às vezes a pessoa fala assim, eu não gosto, não quero consumir a carne, não quero consumir o atum. Enfim, tem essa opção também, que é o grão de bico e o feijão. Em 50 gramas, menos, aí é cozido, né? Que a gente... Tá. Eu trouxe aqui, não trouxe cozido, mas... E quanto tem de carbo? Aqui não tem, mas os dois têm carbo também. Tem carbo. Tem. Deve ter o quê? Uns 10 gramas de carbo? Deve ter. Por aí, né? Carol, deve ter uns 10 gramas, em 50 gramas deve ter isso. Então, eu trouxe como uma opção pra você falar assim, eu não consumo ovo, não gosto de atum. Aí você fica sabendo quais outras possibilidades pra você também substituir, né? E eu acho que, no final, é aquilo que a gente aceita, que o paladar aceita, que vai fazer a gente mais feliz, dentro do limite que... É a recomendação, não Sim, é? Sim, exato. E aí se você fala assim, agora eu quero, vou começar a atividade física. Preciso fazer igual a Graciane, consumir 40 ovos por dia? Aí, se você treina, aí eu vou te perguntar, você treina igual a Graciane, né? Se você faz um acompanhamento, será que a parte dos seus níveis de colesterol, como que tá? Então, assim, é tudo que a gente não pode querer comparar com o outro. A gente tem que analisar todo o contexto, a parte de exames, a parte de atividade física, da saúde. Então, assim, gente, faz atividade física, tem uma alimentação equilibrada, né? Não precisa necessariamente, quero ficar igual a Graciane, vou consumir só ovo, não é assim, né? A gente sabe que tem, e eu trouxe essas variedades para mostrar que existem outras possibilidades. Tá certo. Mas... Tem perguntinha, dá tempo, olha lá quem escreveu pra gente, aproveitem. Um beijo, Gu, querido, obrigada. Cozinhar o ovo é a melhor maneira de consumi-lo? Quantos por dia um adulto pode consumir de forma segura e saudável? Sim, cozinhar o ovo é uma maneira segura, é importante, né, a gente saber também. Uma outra perguntinha, pegando o link, que eu esqueci de falar, questão de fritar. Não é importante, não é interessante a gente fritar, tá? Porque no óleo. Então, o ovo cozido, esse daqui a gente fez, fiz no micro-ondas, né? Conta de então no micro-ondas, pra dar tempo. Do micro-ondas, tem um utensílio que você, ele é fechadinho, aí ele até vem escrito assim, pra você dar uma furadinha na gema, mas ele vem tampadinho, né? Porque se a gente deixar ele aberto, a gente coloca lá, ele estoura, aí vai sujar o micro-ondas. Mas o que pode fazer também, pegar uma vasilhinha de vidro em casa, só deixar ele tampadinho, coloca 30 segundos, dependendo da potência do micro-ondas, 30, 40 segundos, já fica o ovinho assim, ó. Aí fica mesmo, lindinho. Gente. Eu faço tudo no micro-ondas, meus bolinhos com ovo. Eu também. É rápido, é né? É prático. E aí você, pra quem tem preguiça de cozinhar, fala, de sujar, poxa, uma canequinha, você vai e faz o bolinho de caneca ali no micro-ondas e coloca ótimo. Aquela tampinha pra não sujar tudo, né? Exato. Que se ele explodir um pouquinho, fica lá na tampinha e depois você só lava aquela tampinha, né, doutor? Mas vale a pena, porque dá pra levar, colocar na marmita. Enfim, são inúmeras possibilidades. Eu acho que dá pra revezar legal. Dá. Né?
Mas é sempre bom ter as informações e hoje a gente fez questão de colocar as tabelas nutricionais, porque às vezes falando a gente não tem noção, mas quando você olha ali e fala, tantos gramas, tanto de caloria, tanto de gordura, já abre, né, as nossas possibilidades aí para escolha. E na hora do almoço, que você deve estar assistindo a gente almoçando, você já sabe o que você vai comer. Então eu vou deixar o contato da doutora Raquel Menezes, ela é nutróloga, é uma clínica super legal, com spa, mó sucesso, a doutora. Vocês vão lá no Instagram para ver tudo, é o @doutora Raquel Menezes. Tudo junto para quem quiser saber mais. Muito obrigada. Eu sempre. Agradeço, Carol. A mesa ficou maravilhosa. Adorei as opções que vocês trouxeram, que é realmente o que é mais acessível e o que o nosso paladar gosta. Até a próxima. Obrigada. Muito obrigada.